Olha só que loja linda. E olha só, Julieta Caccioni, que linda. Usando alguns looks aqui da Shoulder, que está em ritmo de lançamentos. Hoje, além da coleção White Party, Bárbara, muitos lançamentos. Rita Martins, parabéns, Shoulder. Linda loja, maravilhosa. E com uma qualidade tremenda, né, nas suas coleções, as araras recheadas. Parabéns. É, JB, hoje a gente está preparado aqui para o final de ano, né? A Shoulder, que recentemente completou 3 anos já aqui no Lounge Praia Mar, traz agora uma coleção assim super especial que a gente está chamando de coleção White Party, que junto com a coleção de verão é uma coleção que tem uma referência para o branco, para as festas, para todas essas comemorações de final de ano. O mais interessante é que dentro dessa coleção a gente tem desde uma roupa um pouco mais sofisticada para aquela festa glamurosa, aquele evento super especial, mas também a gente tem uma cliente que vai passar o ano novo na praia, que vai passar o ano novo de uma maneira bem descontraída. Então também tem um look branco para esse tipo de ocasião. Exatamente, vocês viram aí a vitrine todinha de branco e tem também uns tons dourados, né, muito bonitos, que também remetem a essa passagem de ano. É, ao ouro, à riqueza, ao brilho, né? Exatamente. Então as pessoas gostam do branco que remete à paz, mas querem um pouquinho de riqueza também. Aliás, olha só a blusa da Rita Martins, que charme. Todas as mulheres que entraram na loja hoje elogiaram, perguntaram e já levaram as suas. É verdade, acabou rapidinho, né? As franjas lindas. É, né? Ela até é uma tendência agora do verão e já vinha no inverno, vai vir para o próximo inverno também, mas essa aqui é especial, acabou rápido. Olha, além das roupas e da coleção White Party, tem também dicas, né? Presentinhos especiais, com preços especiais. Para as pessoas que vêm aqui e não querem dar uma roupa, querem dar um acessório, alguma outra coisa, vocês têm dicas excelentes. É verdade, JB. A gente tem uma série de presentes que tem um preço super bacana, né? Bem interessante mesmo, para aquela lembrança de final de ano. Então você pode presentear a sua amiga, mãe, namorada, esposa com um presentinho desse. São bijuterias, regatas, shorts, que assim vai agradar bastante gente mesmo, assim, vai todo mundo amar. Rita, eu queria que você falasse dos outros lançamentos, porque as araras estão recheadas, né? Você tem aí animal print que continua em alta, florais. Fala um pouquinho dessa nova coleção. É, a coleção de verão, ela vem recheada de muita cor, como toda coleção de verão, né? É o momento que a gente tem uma forma mais expansiva de se vestir, né? E de aparecer. Então, existem as estampas ainda têm uma tendência do animal print. O animal print está em muitas coleções, não só na Shoulder, mas em grandes marcas de moda do Brasil, o animal print é presente. Mas ele vem agora sempre repaginado, né? Sempre de uma forma diferente, com um toque a mais de cor ou com estampas misturadas. O que a gente pode destacar aqui em relação às estampas é aquele mix and match. Mix and match são as estampas que combinam entre si, compondo um look super diferente. Super bacana. É, sem medo de arriscar em apostar nas estampas e nas cores no verão. Afinal, essa é a estação mais propícia para isso, né? O verão. A loja tá maravilhosa, a coleção tá linda. Então, olha, o branco, White Party, né? Aqui na Shoulder também, dicas de presentes aqui inúmeras. E parabéns, Rita. Bárbara, a loja. Obrigada, JB. Eu queria aproveitar aqui para agradecer toda a nossa equipe, as nossas clientes que fizeram de 2014 um ano incrível, né? Super especial para a marca. A gente cresceu e a gente está super feliz. Muito obrigada. Ah, imagina, parabéns, que 2015 seja muito melhor para você e para todos vocês também. Vamos continuar na Shoulder. Falar com a Luciana Paiva, que é gerente comercial da Shoulder, só para vocês terem ideia da dimensão da marca Shoulder, consagrada, muito querida pelas mulheres, exigentes, não é isso? Isso mesmo. Tá no Brasil todo a Shoulder, quantas lojas já são? Hoje a Shoulder tem 62 lojas. Nasceu em São Paulo. Em São Paulo, há mais de 35 anos. Está presente nos melhores shoppings do Brasil. Sim, JK,
Estou no Iguatemi, isso, e aqui em Santos, claro. Praia Mar, lá onde Praia Mar, aqui em Santos, com a Rita Martins, que aliás, grande empreendedora, investe bastante e tem toda a grade da Shoulder, da né? Shoulder. Tudo que tiver nos catálogos, lançamento, tem aqui nas araras da Shoulder, no lounge Praia Mar. Sim, todo. Todo investimento a Rita faz aqui. Tem todo o produto que tem em qualquer loja, hoje a Rita tem aqui na Shoulder de Santos. Como vocês definem o perfil da mulher cliente Shoulder? Hoje é assim, hoje a gente entrar num provador, você vê a neta, a mãe e a avó vestindo a Shoulder. Então a Shoulder ampliou, nos últimos anos ela tem ampliado muito esse leque, para poder atingir toda a mulher, em qualquer ocasião, em qualquer idade, em qualquer evento, ela veste qualquer hora a Shoulder. Luciana, a Shoulder tem uma característica de elegância, né? Ou seja, desde o casual até o festa, né? Isso. Tudo fica muito elegante na mulher. Sim, ela tem a linha praia nessa época de final de ano, ela veste a mulher que vai num coquetel, numa festa, ela pode ser madrinha. Então a Shoulder veste todos os públicos. E é completa, a mulher sai completa. Veste a mulher urbana, a mulher que trabalha, a mulher real. A Shoulder hoje trabalha para a mulher real. Exatamente. E o sonho da Shoulder é vestir essa mulher real todos os dias. Olha, para quem não conhece, essa é a Dani Muniz, a criadora e idealizadora do Instagram. Aqui em Santos tem, que é um sucesso. Quantos seguidores? E é bárbaro porque você fica sabendo de tudo que é novidade, coisas que você não sabia que tinha em Santos. Aqui em Santos tem, graças a Dani Muniz. Que legal. E olha, quem não sabia que a Shoulder estava aqui já está há 3 anos. A Dani Muniz sabe desde o primeiro ano. É cliente desde a inauguração. Desde a inauguração, João. Eu adoro a Shoulder, a qualidade das roupas, o atendimento. Shoulder aqui, eu me sinto em casa. Legal. E a coleção nova, Bárbara? Não, tá maravilhosa. E essa coleção pro final do ano, a White Party, também tá muito bonita, né? A gente tá aqui fazendo a cobertura desse evento hoje, White Party. A Rita é minha parceira. A Shoulder é nossa parceira do Aqui em Santos Tem. É uma loja que há 3 anos eu consumo e indico pela qualidade, vocês vão adorar. Que legal, gente. Shoulder, coleção nova, tá linda a loja. I'll never love you like I can.